aleluia. Se puder, ajuda eu, canta eu, amém. Abre a boca, deixa Deus agir. Em nome de Jesus. Vem. Sem escalada, a violência cresce, o medo impera. Não é jornal, cinema, novela que impera na tela. É real, é normal, é favela, é viela, é beco escuro, irmão, é rua de terra. Tamo chegando na humildade, peraí. Não sou bandido, nem pago de ladrão, não. Só rimos louco, mas verdade do fundão. Salve, salve, Piracicaba. 2018, irmão, a cena é essa. Hipocrisia, maldade, muita conversa. De blá blá blá, louco, eu tô legal. Só tenho fé no meu Deus natural. Eu tô ligado que o mundão não vai mudar, parceiro. Então de pé, irmão, fique ligeiro. Não caia nessas ideias de roubar, de traficar seu mal e lá e matar. Quem é você pra falar que tá difícil? Que não tem forças pra sair do precipício. Se não tem fé, de nada adianta chorar. Pois tá escrito em suas palavras vão buscar. O inimigo quer seu bem, mas é assim. Ou então na mão, você vem no olho na escuridão. Então deitado, meu corpo perfurado. Sua mãe chorando em meio a vários aliados. Cê já ouviu, parceiro, de a fé de Jó? Se não ouviu, vou lá na Bíblia que é melhor. Que é melhor, que é melhor, que é melhor, que é melhor. Ei! Durante 10 anos eu canto esse louvor. Durante 10 anos eu ministro sobre a vida, a fé, a resistência e a história da pessoa de Jó. Mas um dia eu tava ali no monte, Deus olhou e Deus falou comigo: filho, pare de se emocionar pelo que aconteceu na vida de Jó. Comece a viver e se emocionar com o sobrenatural que eu vou fazer na sua vida, na sua história. Eu quero dividir isso com você hoje. É um dia da hora, é um tempo de festa. Eu não quero, a partir de hoje, que você se emocione com a vida de Jó. Eu quero que você se emocione com o que Deus vai fazer na sua parentela, na sua casa, na sua família, no seu ambiente de trabalho. Porque Jó só tinha fé, Jó só acreditava, Jó só perseverava, Jó tinha certeza da história da vivência de Deus. Isso nós temos e é por isso que nós estamos aqui hoje. Agora eu quero te dizer o que Deus falou para mim. Anota aí no seu coração. Você tem 3 virtudes que Jó não tinha. Ei, Jó tinha só fé. Você tem muita fé. Você tem muita fé. Porque para ser crente em 2018 é preciso muita fé. Ei, Jó não tinha intimidade real com a presença do Espírito Santo. E isso você tem.